Rapaziada, trouxe o Parazão para dar uma volta. Só um repasse no par. O par. Deu umas batidinhas aí. Mas não fechou briga não. Está valendo, tá bom demais. O repasse aí, o... o objetivo era esse. Só um repassezinho mesmo. Semana que vem vai ter uma caçada boa aí por rumo da ilha. Espero fazer uns vídeos bacanas aí a galera aí, beleza? É isso aí. Por hoje. Repasse concluído com sucesso. Vamos para casa agora. Guardar meu garoto e espera aí a caçada. Aí.